Hoje é dia de Que Rei Sou Eu, uma das novelas de maior sucesso do Brasil, da TV Globo, em 1989. Pois é, mais de 30 anos se passaram e, infelizmente, alguns atores faleceram, alguns nesse último ano. Então, vamos atualizar nosso vídeo? Desde já, então, já está convidado. Curte, comenta, compartilha, manda sua mensagem para os atores que faleceram. Bloco Social, Que Rei Sou Eu, começando. Oi, gente, e aí, tudo bom? Que Rei Sou Eu foi uma telenovela brasileira produzida pela TV Globo. Foi ao ar de fevereiro a setembro de 1989 e foi considerado um dos grandes sucessos dos anos 1980. Escrita por Cassiano Gabus Mendes, contou com Edson Celulari, Júlia Gann, Natália do Vale, Daniel Filho, Teresa Raquel, Tato Gabus Mendes e muita gente legal. Pois é, mais de 30 anos se passaram e, infelizmente, quase um terço dos atores já faleceram. Você sabe quem foi? A gente já fez esse vídeo no canal, mas precisou atualizar porque alguns deles se foram nos últimos anos. Então vamos lá, relembrar e curtir. Um dos atores que faleceram de Que Rei Sou Eu foi um dos maiores mestres do teatro brasileiro, o ator e apresentador Antônio Abujamra, que deu vida ao Ravengar. Ele faleceu em 2015, aos 82 anos, vítima de infarto. Seu último trabalho na TV foi Corações Feridos, em 2012. Quem também faleceu de Que Rei Sou Eu foi Carlos Augusto Strasser, que viveu o Crispim em Que Rei Sou Eu. O ator tinha 46 anos quando faleceu vítima da AIDS em 1993. Seu último trabalho na TV brasileira foi O Sorriso do Lagarto, em 1991. Carlos Kroeber era aquele coringa em várias novelas. Ele faleceu aos 64 anos em 1999. Labirinto foi seu último trabalho na TV em 98. Seu papel, seu personagem em Que Rei Sou Eu foi o Dom Curro de la Grana, personagem engraçado. O Carlos Kurt fez muito trabalho ao lado dos Trapalhões, em filmes e na TV. Ele fez uma participação especial em Que Rei Sou Eu, dando vida ao Ferreiro do Pom. Ele faleceu aos 70 anos em 2003, vítima de Alzheimer. Seu último programa na TV brasileira foi justamente Os Trapalhões. Older Casaré, ou Casaré, era o Lorde inglês. Também foi uma participação em Que Rei Sou Eu. O ator faleceu de forma trágica, uma bala perdida, enquanto dormia em seu apartamento no Rio, aos 57 anos, em 1992. Que Rei Sou Eu também reuniu grandes atores das décadas de 70 e 60, como Catarina Bonacchi. Ela era a baronesa de Rochelle, amiga de Dercy Gonçalves nessa história. Ela faleceu aos 93 anos, em 2002. Chico Anísio também deu a caras como Tajinamas em Que Rei Sou Eu. Era o mestre do humor, todo mundo lembra do professor Raimundo da Escolinha. Ele faleceu aos 80 anos em 2012. Zorra Total, em 2011, foi o último trabalho desse grande mestre na TV brasileira. Que Rei Sou Eu também tinha mestra, outra mestra do humor desse Gonçalves, que deu vida à baronesa Lenilda Ecnésia, ela que era a mãe da rainha. Pois é, a atriz nos deixou aos 101 anos de idade em 2008, claro, de causas naturais. Meu Cunhado foi seu último trabalho em 2004. Desirée Vignolle era a Denise. Ela foi casada com o ator Luiz Gustavo, que também fez parte de Que Rei Sou Eu. Faleceu super jovem, aos 52 anos, em 2018, vítima de infarto. Vidas Cruzadas da Record foi seu último trabalho em 2008. Que elenco tinha Que Rei Sou Eu? Eva Vilma era Marquesa d'Anjou. Ela faleceu aos 87 anos, vítima de câncer, em maio de 2021. O Tempo Não Para, da TV Globo, foi seu último trabalho em 2018.
Eva com certeza deixa saudade para muita gente. Fábio Sabar, ator, diretor de novelas, estava em Que Rei Sou Eu como Roger Verbey. O ator, diretor, faleceu aos 77 anos, vítima de câncer, em 2008. Sua última novela foi A Lua Me Disse, em 2005. Ele também fez Kubanacan, O Beijo do Vampiro e outros sucessos. Francisco Dantas também foi um coringa na mão de muitos escritores. Ele fez parte de Que Rei Sou Eu como Barão de La Rochelle. O ator faleceu aos 88 anos, no ano 2000. Memorial de Maria Moura foi seu último trabalho na TV, mas muita gente lembra dele em Hipertensão. Germano Vazani era um galã da TV, fez alguns trabalhos para a TV e também para o cinema. Ele participou com o Dragão, em Que Rei Sou Eu, foi vítima de acidente aos 52 anos em 1999. Gianfrancesco Guarnieri foi o rei Pedro II, o rei que começou toda essa bagunça no reino de Avilã. Pois é, o ator faleceu aos 71 anos em 2006 de causas naturais. Enquanto ele gravava a novela Belíssima, 2005, ele já estava doente, mas foi um grande ator. Heloísa Helena foi a Cocote em Que Rei Sou Eu. A atriz, que era super conhecida nos anos 60, 70, 80, faleceu aos 91 anos em 1999. A série Mulher foi seu último trabalho para a TV brasileira. Ela fez também Araponga, Roque Santeiro e muita coisa legal. Henriqueta Brieba era uma das atrizes vedetes mais conhecidas do Brasil nos anos 60, 70, 80, fez muita coisa. Ela foi assaltada pelos cavaleiros ao lado de Dercy Gonçalves. A atriz faleceu aos 94 anos em 95. O Mapa da Mina, 93, foi seu último trabalho. Hilda Rebelo era a Iada Rainha. Ela tomava conta das comidas do reino de Avilã. A atriz faleceu aos 95 anos em 2019. Haja Coração, 2016, foi seu último trabalho. Ela era a mãe do Jorge Fernando, diretor, que também estava nessa novela. Pois é, Ítalo Rossi, grande ator, um dos maiores da história da TV brasileira, era o Marquês de La Castilla. Ele participou de Que Rei Sou Eu e nos deixou aos 80 anos em 2011. Toma lá da cá, foi seu último e grande trabalho na TV brasileira, mas ele também foi vilão em Belíssima. John Herbert foi o primeiro marido de Eva Vilma, que também estava nessa história. Bidete foi seu trabalho em Que Rei Sou Eu. O ator faleceu aos 81 anos em 2011. Três Irmãs, 2008, foi seu último trabalho para a TV brasileira, mas ele tem muita coisa para a gente relembrar. Jorge Dora era o Vanoli Bernal, era um cara que queria lá conquistar o dinheiro do reino de Avilã e dar pouco para os pobres. Foi vítima de AVC aos 92 anos em 2013. Malhação, 2002, foi seu último trabalho para a TV brasileira, mas ele fez Suave Veneno e muita coisa legal. Jorge Fernando, ator, diretor, foi um guarda do palácio. Ele costumava fazer participações em novela que ele era diretor. Faleceu aos 64 anos em 2019. Verão 90 foi seu último trabalho para a TV em 2018. Grande Jorge Fernando, deixa saudade. Laerte Morrone era o Gerard em Que Rei Sou Eu. O ator faleceu aos 72 anos em 2005. Lembra dele em Sassaricando, Tocaia Grande, Os Ossos do Barão e outras novelas. Que Rei Sou Eu também contou com a grande atriz Lícia Magna. Ela fez uma participação e também foi assaltada por cavalheiros em Que Rei Sou Eu. Ela faleceu aos 98 anos em 2007. Mandrake, naquele ano, foi seu último trabalho para a TV. Ela também fez Cobras e Lagartos, Kubanacan e fez Roque Santeiro. O Juca Pirama, o Vavá do Sai de Baixo, o Luiz Gustavo, deu vida ao Charles Miller e levou o futebol para o reino de Avilã.
O ator faleceu aos 87 anos, vítima de câncer, em 2021. Brasil a Bordo, da TV Globo, em 2018, foi seu último trabalho para a TV brasileira. Mila Moreira e sua elegância chegou também ao reino de Avilã. Ela deu vida ao Zamira. A atriz faleceu aos 75 anos, em dezembro de 2021. A Lei do Amor, 2016, foi seu último trabalho para a TV brasileira, mas a gente tem muita história para contar dessa super atriz. Nildo Parente também era coringa. Aparece em várias novelas da TV Globo, Record e outros canais. Ele deu vida ao Richete, em Que Rei Sou Eu. O ator faleceu aos 75 anos, em 2011, vítima de AVC. A Lei e o Crime foi seu último trabalho para a TV em 2009. Tem mais. Oswaldo Loureiro deu vida ao Gaston Marni. Era um cara que também queria ficar com o dinheirão lá do reino de Avilã. O ator faleceu aos 85 anos, em 2018, vítima de Alzheimer. A Lua Me Disse, em 2005, foi seu último trabalho para a TV brasileira, mas ele, sua história, tem muita coisa para contar. Teresa Raquel era a Rainha Valentine, aquela vilã dessa história do reino de Avilã. Pois é, faleceu aos 82 anos em 2016. Babilônia 2015 foi seu último trabalho para a TV brasileira, mas ela é considerada uma das grandes rainhas divas do teatro brasileiro. A atriz Yolanda Cardoso fez uma participação especial como Miru Chica. Ela faleceu aos 78 anos em 2007. Mulheres Apaixonadas 2003 foi seu último trabalho para a TV brasileira, mas ela fez Louco Amor, Direito de Amar e várias outras novelas. Para encerrar, uma grande atriz, Zilka Salaberry, ela que deu vida a Gabi em Que Rei Sou Eu. A grande atriz faleceu aos 87 anos em 2005. Esperança 2002 foi seu último trabalho, mas como esquecê-la em Sítio do Pica-Pau Amarelo, Bambu Luar, Vale Tudo e outros trabalhos. E aí, gostou de relembrar Que Rei Sou Eu? Eu também gostei. Então deixa seu recado, deixa seu comentário. Que ator mais lhe fez falta nessa história, nessa vida e poderia estar fazendo outras novelas? Curte, comenta, compartilha. Bloco Social. Tchau, tchau.